gente, dali nós, como filhos, somos criados. Então, esse princípio inteligente, ele inicia uma trajetória. Essa trajetória, André Luiz vai dizer, da primeira parte da trajetória, ele diz como se a criação do princípio inteligente que sai da luz, como se ela fizesse uma viagem e começa a sua primeira experiência estagiando no reino mineral. Então, ele diz que nessa viagem, o espírito, ele nasce o quê? Ele tem consciência que ele é uma luz? O que vocês acham? Por que ele não tem consciência que ele é uma luz quando ele é criado? Porque ele não tem consciência. Então, nós vamos adquirir, em uma fase do nosso processo de evolução, que nós estamos agora, a ominal, o processo da inteligência. Então, nós nascemos, somos criados luz, mas desconhecemos a realidade que nós a somos. E nesta trajetória, começamos a estagiar, que o primeiro estágio é no mineral, e André Luiz vai dizer no Evolução em Dois Mundos. O reino mineral é o instituto receptor da onda criadora. Então, é onde nós chegamos. E, através de cada reino, nós vamos agrupando e, nesse estágio, vamos aglutinando circunstâncias que nos favoreçam para que, um dia, nós tenhamos a competência de sermos, termos consciência, sermos um ser consciente. Então, na fase mineral, nós vamos adquirir o quê? Vamos aprender através, então imagina, através dos ventos, né? Por milhões de anos, nós não estamos falando de uma fase mineral, que é um momentinho pequeno, são milhões de anos, a atração, né? É a fase que a gente vai adquirir, que é a capacidade de aglutinar os elementos da matéria, através desta experiência que o princípio inteligente faz nessa fase mineral. Passam-se, claro, milhões de anos novamente e a gente vai o quê? Estagiar no reino vegetal. O princípio inteligente estagiando no reino vegetal, ele vai desenvolver o quê? Funções mais complexas, experimentando o quê? As sensações. Então, as sensações, elas são rudimentares, porque a gente, na fase vegetal, não tem a consciência. Mas a gente vai aprender a respiração, a alimentação, a sensibilidade. Então, através deste momento, que a gente fica milhões de anos, nós vamos incorporando, nos capacitando e adquirir recursos que vai fazer com que, um dia, a gente possa ter a consciência. Eu botei uma planta bem simpática, né? Bem fofinha. E a Mana vai dizer, no reino mineral, isso está no Consolador, que é outro livro fantástico dele que deve ser lido para que a gente possa entender todos esses princípios básicos, né? Ele vai dizer que onde, através do instinto, ele começará, né, o princípio inteligente, a desenvolver as bases da inteligência. Quem aqui, já que não tem um animal, já não disse assim, meu cachorrinho, só falta falar. A gente não fala isso? A gente fala, poxa, mas meu cachorro não tem consciência. Mas aí o dono fala, claro que ele tem consciência, né? Ali naquele processo, nesse processo animal, dentro do reino animal existem várias categorias, né? Mas a gente sabe que nos mamíferos isso já é algo mais desenvolvido. O animal vai ter o quê? Essa possibilidade de ter algum rudimento de inteligência. Ele consegue captar, né? Senta, levanta, uma série de coisas quando a gente está triste. Mas o que ele não tem que a gente na fase hominal tem, que já adquirimos? Ele não tem o raciocínio contínuo. Então, ele tem essa inteligência rudimentar que vai ser chamada de fragmentada. Ele não consegue fazer uma análise de um princípio, meio e fim, como nós somos capazes, né? Então, ele vai tendo o quê? Esse aprimoramento do psiquismo que a gente tem hoje. Mas é um psiquismo ainda muito rudimentar, mas que vai chegar à fase hominal. Então, a gente pode imaginar que esse princípio inteligente, ele vem plasmando, né, em todos esses reinos, o seu próprio veículo. Porque, à medida que nós vamos aglutinando circunstâncias, nós vamos nos capacitando de ter o corpo espiritual que a gente tem hoje, né? Bom, então, a gente chega aonde, né? Nessa viagem que a gente está fazendo junto com eles, com Emmanuel, né, com Honório, com André Luiz, a gente chega a esse reino hominal,
com o aprendizado que é da razão. Puxa, que legal. Então, a gente, na fase nominal, significa que nós já sabemos usar a consciência? Ainda não. A gente ganhou o instrumento, que é a razão. Mas a gente, todos nós já sabemos lidar só porque ganhamos? Não. Então, nós começamos a etapa de aprender. Né? Então, a conquista da inteligência é apenas o primeiro passo que o espírito vai dar na sua estadia no reino nominal. Então, o primeiro passo é a gente entender que tem consciência. E olha que é bem interessante, porque a gente pode pensar, não, eu sou humano, claro, eu uso, eu tenho capacidade. Mas aí, quando acontece algo, eu involuntariamente, automaticamente, instintivamente, como a gente chama, porque a gente vem do conhecimento do instinto elaborado na fase animal, eu reajo sem o uso da consciência. Então, a pessoa me dá uma fechada, né, no trânsito, e se eu usar a consciência, eu penso, puxa, o evangelho diz que ele é meu irmão, ele pode estar distraído, isso absolutamente acontece, porque às vezes eu também posso fechá-lo, e está tudo bem, vai em paz. Olha, eu usei a consciência. Mas eu posso não usar a consciência e ficar muito bravo com ele, né, como ele me fechou, que absurdo, quem ele pensa que ele é, arrumar uma grande encrenca, e às vezes a gente sabe até que chega ao fim da vida uma encrenca de trânsito, né? Porque as pessoas se chocam ali. Então, instintivamente, quando eu o agredi, isso demonstra o quê? Que eu ainda não estou apto a usar meu raciocínio que eu possa já ter aprendido, mas que o aprendizado ainda é intelectual. Então, o que separa a gente de não usar a consciência, né? Então, aí é que a gente vai começando a entender esse começo. Então, na fase nominal, o espírito deverá agora iniciar a valorosa luta para conquistar o quê? O uso, né, desses valores superiores que a alma, que hoje nós estamos aqui reunidos para isso. Nós estamos aqui buscando conhecer o quê? Os valores do Evangelho. Os valores de todo esse legado que Allan Kardec deixou para que a gente pudesse estudar e entender num outro level de comprometimento para que isso possa melhorar a qualidade da nossa vida e trabalharmos no nosso processo evolutivo. Então, o espírito vai aprender esses valores superiores para quê? Para a gente adquirir mais responsabilidade, para a gente colocar uso nessa sensibilidade de uma forma que seja bom para todos. Né? A gente vai aprender a sublimação das nossas emoções, porque muitas vezes, por que sofremos? Porque nossas emoções não vivem esse equilíbrio que nos leva, né, a viver aquilo que a gente chama de paz. Então, muitas vezes, a gente diz, puxa, eu estava em paz, mas fulano veio e me tirou do sério. É engraçado, né? A gente usa umas frases bem interessantes, né? Então, o meu sério estava na mão do Léo, né? E ele tem o poder de mexer com algo que é meu. Então, veja, o meu sério, a minha paz, pertence a mim. A paz de vocês pertence a vocês. O outro não domina isso, a não ser que nós não estejamos valorando esse bom uso do que nós consideramos que é ter paz. Então, nós a perdemos com facilidade porque talvez ainda não entendemos como é gostoso quando a gente tem paz. Né? Então, à medida que a gente vai sentindo a importância da paz e experimentando a paz, a gente vai... Não. Eu não quero assim, entrar em conflito. Por quê? Porque perder a paz é horrível. Minha respiração muda, as minhas sensações físicas, eu fico chateada, a cor daquele sol muda, né, porque o dia já não tem a mesma graça. Né, tudo se perde quando eu perco algo que nem é palpável. Porque quando a gente pensa paz, não dá para pegar. Né? A gente pensa na pombinha branca, a gente tenta simbolizar em coisas para ver se a gente agarra algo para falar eu a tenho. E aí a gente vai perceber o quê? A gente deter certas emoções depende do investimento que nós vamos fazer nelas. Né? Então, é a sublimação das emoções, enfim, todos os condicionamentos que permitirão ao espírito alçar-se a essa nova comunidade que vai acontecer, igual nos outros reinos, daqui
há uns milhões de anos, não sei, né? Não sei a caminhada de cada um, mas provavelmente daqui a bastante tempo, porque não estamos estagiando há muito tempo na fase hominal, para chegarmos à fase angelical, né? Bom, então, Honório, voltando no a caminho da luz, ele vai dizer: Deus é luz, logo, como filhos, a luz tem o potencial de resplandecer, né? Temos o potencial de resplandecer a luz que está dentro de nós. Então, ele não vai dizer assim, ele vai dizer: a gente foi criado lá, viemos. Ele vai dizer, não, Emmanuel está dizendo, né? Viemos estagiar em cada reino para pegar essa luz? Não. Nós somos luz. Nós somos filhos do Criador. Logo, se nós somos filhos da luz, nós somos 100% de luz. Né? O que nós estamos é estagiando para resplandecê-la. Então, Jesus, né, um pouco mais para frente, vai dizer isso para nós, né? Porque na fase hominal, quem veio nos ensinar como resplandece a luz? Jesus, né? Jesus não é o caminho. Jesus não veio explicar para nós como a gente pode viver isso, né? Então, quando Jesus diz: resplandeça a vossa luz, ele não disse: arrume a luz, conquiste a luz, busque a luz, né? Faça um gato na luz do outro. Porque a gente vive fazendo gato. Vocês já fizeram gato na luz do outro? Né? Gato! A gente quer lá emendar. Aí fala assim: não, vai lá. Você trabalha bastante no centro, eu fico aqui porque eu estou embaixo da tua luz aqui, né? Você está protegida pelos espíritos e eu estou fazendo um gato na tua luz. Assim, como? Né? A gente faz gato na luz dos espíritos dos nossos mentores. Né? Olha, eu estou orando aí, olha, você está vendo, né? Eu tô direitinho, eu estou piano, eu, né? Então, olha, por favor, né? Me ilumine aqui. E a gente está pendurado. Ou então a gente faz gato na família. Né? O pai, coitadinho, que já foi, fica todo mundo. Se já é muito filho, é um sofrimento. Todo mundo, pelo amor de Deus, pai, me ajuda a arrumar um emprego, por favor, me ajuda a achar um namorado, por favor, me ajuda a trocar meu carro. Por favor, tem que ser vermelho, hein? Específico, por favor. A gente fica, né? E a gente esquece, né? Ou talvez não se atenta, que a luz é um processo individual. A luz. É o nosso grande homework. É a grande participação no processo da evolução. Porque, veja, a gente não poderia. Deus poderia ter feito um processo diferenciado. A gente já podia ser criado angelical. E não precisamos passar por nenhum reino. Para que isso, gente? Por que Deus inventou isso? Porque essa é a participação nossa. É a gente poder chegar lá no final de receber o diploma lá na faculdade e a gente falar: eu estudei, eu participei, eu fiz. Claro que minha família me ajudou, que os espíritos ajudaram, que os professores ajudaram, mas eu fiz, eu lutei para chegar aqui. Não é gratificante qualquer coisa, né? Recém-formada. Qualquer coisa que a gente faça, não precisa ser uma faculdade, pode ter um certificado, pode ser fazer algo bem, né? Eu vou até que chega um dia, puxa, que gratificante, eu aprendi. Então, essa parte é: sinta a luz em você. Como a gente vai sentir se a gente não fizer a trajetória, né? Então, feliz, muito feliz foi essa frase que Jesus deixa: resplandeça a vossa luz. Por que antes a gente não podia entender isso? Porque a gente não tinha consciência. Por que ele vem dizer só nessa fase? Jesus está com a gente desde o princípio de criar a Terra. Né? A gente sabe que a obra ela foi feita. Jesus é nosso governador. A gente sabe que Jesus não está fazendo essa obra sozinho. Ele faz com vários especialistas, né? Outros espíritos que formam a sua equipe para que tudo isso aqui aconteça. Mas Jesus nos acompanha desde do início da formação do planeta que, por exemplo, a gente vive, né? Agora ele aparece e fica marcante para nós e para todos que vão vir depois na fase que a gente consegue captar o que é na nossa fase quando a gente adquire a consciência. Então, como a gente vai fazer isso, né? Através do Evangelho. A consciência de que a gente vai alcançar essa luz, ela vai vir de que forma?
o que ele deixou para nós? O Evangelho. Né? Nem foi ele que escreveu. Seus discípulos, que uniram toda a experiência que eles vivenciaram com Jesus, as falas, né, o que eles observaram, aquilo que Jesus dialogou com eles. Né, e, nesta união, eles escreveram os evangelhos. Né. E, se a gente pudesse resumir da página 1 à página final do evangelho, qual é o tema? É o amor. Né? Isso mesmo. Então, todo tema, todo capítulo, né? Toda epístola, toda passagem que Jesus exemplificou, que ele exemplificou, ele não ficou lá falando, olha, gente, eu acho que vocês deveriam fazer isso. Eu acho que seria muito bom, né? Não. Ele foi, ele curou, né? Ele exemplificou, ele mostrou na vida real, através da experiência que ele criou entre nós, como é o amor. Né? Porque ele foi o amor. Ele não que ele foi porque ele não é mais, mas ele foi o amor exemplificado naquele momento encarnado. Então, ele veio demonstrar o que representava a mensagem da evolução do ser, que é o caminho da luz. Né? Bom, ele disse uma frase bem interessante, que ela é bem marcante para a gente entender entre a mensagem do Evangelho, como também o propósito. Ele diz, ninguém veio ao Pai senão por mim. Por que ele disse isso? Ninguém encontra a luz se não for através do amor. Porque o que era por mim? Era o exemplo que ele deu. Qual foi o exemplo que ele deu? O amor. Então, ninguém evolui se não conhecer o amor, se não praticar o amor, se não vivenciar o amor. Então, nos iluminarmos é resplandecermos este amor. Né? Então, o caminho da luz é o amor. Parece simplista, porque a gente fala, claro, eu já amo meu esposo, eu amo meus filhos, ah, então já estou no caminho da luz. Né? E todo o treino que a gente tem feito sobre o amor, claro, ele é o nosso treino, é o válido para a gente chegar e é exatamente esse o caminho que se espera para que a gente possa chegar. Mas vamos dizer assim, vamos esmiuçar um pouquinho mais do que isso possa ser para que a gente entenda o que dificulta, né? Porque às vezes a gente dá aula aqui, a pessoa sai, ela ouve e fala, puxa, que legal, tão legal tudo isso que eles falaram, os espíritos, o que está na codificação, mas é tão difícil. Então, Honório, de uma forma extremamente feliz, Honório de Abreu, ele vai tentar fazer a gente entender o processo para que, desta forma, possa ser mais fácil para a gente fazer essa caminhada. Então, ele diz, nos outros reinos já éramos a expressão do amor, porém ainda não consciente. Então, ele vai mencionar algo bem interessante. Ele diz, vocês acham que uma semente é a expressão do amor de Deus? É. Uma árvore? A gente até fala isso. Nossa, a natureza espelha Deus, né? Olha que beleza, o sol, né? As flores. Então, a expressão de Deus, ela está em todos os reinos. A única coisa que a semente, ela participa da expressão, mas ela ainda não sabe. Ela ainda não sabe que ela é sobre o amor, porque ainda não tem a consciência. Então, tudo é um movimento. Hoje de manhã, um amigo novo estava dizendo, mas a gente deveria, então, amar os animais como irmãos e não machucá-los? Sim, por quê? Os animais são uma expressão de Deus. Eles são nossos irmãos, não é verdade? Então, eles já expressam também a natureza, o contexto. Né? Apenas, eles não têm a consciência que eles são esse amor ainda. Então, o caminho da luz é termos consciência de que nós amamos e que o Criador nos ama. E isso não é uma grande dificuldade? Porque a gente fala, claro, só eu leio o Evangelho, eu tenho certeza que Deus me ama. Aí a gente tem um problema. O que a gente fala? Deus esqueceu de mim. Primeira coisa. Como Deus deixou isso acontecer comigo? É porque eu sou uma peça privilegiada da criação e não deveria sofrer nada. Como, né? A gente não se coloca numa condição de entender que todos estamos no movimento do aprendizado. E a primeira coisa que sentimos quando um problema nos aflige, né, quando é algo
que é desagradável ao nosso contexto, a gente tem esse sentimento de Deus esqueceu de mim. Né? Como pode haver esse contexto se nós somos criação dele? Será que a gente não esqueceu dele momentaneamente? Né? Porque às vezes a gente precisa ser lembrado. Eu até acho que o número de lembranças que a gente é tocado é o quanto a gente o esquece. Porque se a gente lembrasse com mais frequência, a gente se sentiria mais conectado. E às vezes a circunstância que a vida nos promove é justamente para que a gente se lembre disso. Se lembre de se coligar com o Criador novamente. Né? Então tudo isso a gente fez essa trajetória aqui para entrarmos em como Honório explica sobre o livro A Caminho da Luz de Emmanuel, para a gente entender sobre a desativando o automatismo. Então, Honório vai dizer, né, no reino animal, esse é o Honório dando aula. Ele sempre tinha um formato de escrever na lousa, né, de uma forma didática, aquilo que ele ia falando, amarrando alguns pontos na lousa, e essa era a forma como ele fazia as palestras. Então, ele vai dizer assim, que no reino animal, nós temos o que ele vai chamar de superconsciente, né, que tem uma relação com o infinito, é tudo que a gente capta do infinito, tudo que capta dos espíritos superiores, tudo que capta de Deus. Aqui chega para nós tudo que vem do infinito como o quê? Como um conhecimento novo, né? Que é a luz que vem de cima. Então, quando um espírito ou alguns espíritos buscam nos ajudar, o que eles geram em nós? Hoje é até muito criativo. Mas vamos dizer, a primeira coisa que a gente sente é o quê? Uma intuição do que a gente deveria fazer. Que às vezes a gente acha que a intuição provém da gente. A gente fala, hoje de manhã eu estava até dizendo, acordei, a gente está vivendo um problema, e a gente acorda e fala, nossa, tive a grande ideia, tenho a solução do problema. E a gente acha que a ideia foi nossa. E muitas vezes a ideia vem do quê? De um diálogo que eles, coitadinhos, ficaram a noite inteira tentando ajudar a gente a entender que aquilo era a melhor coisa a ser feita. Olha, veja por esse lado, não seria bom, né? Dando explicações, mostrando para a gente, para que a gente pudesse fazer uma escolha que nos ajudasse a caminhar. E esse processo da intuição não é um processo que vem do Criador para nos ajudar? E, por exemplo, outros processos, a gente lê um negócio e fala, né, olha, essa palestra foi feita para mim. Né? O que aconteceu? Às vezes a gente sai aqui e a pessoa fala, ou a gente já falou também para as outras pessoas, nossa, hoje a palestra era para mim. Você foi lá em casa, você sabia que eu precisava ouvir isso? A pessoa brinca. Porque, às vezes, naquele dia, é exatamente o tema que está tocando na necessidade de aprendizado que você precisa para se autoajudar a caminhar. E aquilo vem, né? A gente abre o Facebook e vem a frase que a gente está precisando ouvir. Ou o amigo liga e diz exatamente, nossa, estava pensando em você e algo nos contamina. Da onde vem isso? Do alto. Do alto. Né? Então, esse novo, esse convite para que o novo desperte em nós, ele é constante. Ele jorra como se fosse uma cachoeira. Só que a assimilação que a gente faz é que não vem na mesma velocidade. Né? A gente não assimila na mesma velocidade. Mas esse convite ao novo é constante. E aí ele vai continuar. E nós temos aqui, que ele vai chamar de embaixo, né? Nós temos o que vem de cima, e nós temos o que vem de baixo, que ele vai chamar de subconsciente, que são todos os valores que nós fomos catalogando no processo da nossa evolução. Então, nós temos um arcabouço, vamos dizer assim, de experiências adquiridas em outras encarnações. Tudo que nós somos hoje é um acúmulo de experiências de inúmeras, de milhares de encarnações que a gente vem transitando, não só no reino nominal, como em todos os outros reinos. Então, nós trazemos crenças, né, hábitos, né, automatismo, formas de ser, que quando alguma coisa acontece, nós trazemos aquela característica que a gente sabe ser já conhecida por nós. Né?
E aí ele vai dizer, todo esse material, ele é relativo, porque a gente às vezes não está nem lembrando dele, nós estamos encarnados num processo até de esquecimento, se hoje a gente for pensar, talvez algumas pessoas num processo poderiam se lembrar, mas a maior parte de nós nem se lembra, né? Não tem contato encarnado nesse processo dos cinco sentidos com essa limitação, a gente não tem nem contato com exatamente aquilo que a gente veio experimentando nesse momento. Mas isso não pode desaparecer, porque isso tudo somos nós. Nós somos a soma dessa experiência toda. Não tem como isso ser deletado, né? E nem tem propósito, porque se isso fosse deletado, a gente fica com o hard drive vazio e tem que começar a encher outra vez, né? Mas ele tem que ser o quê? Honório vai dizer. Tem que ser desativado para que a entrada do novo venha. Vocês vão entender quando eu disser uma frase. A gente, às vezes, costuma dizer assim, eu sinto muito, eu sou assim. E aí, poxa, eu sei que você é assim, mas a gente vai precisar de agir diferente para entender isso que a vida está apresentando. Não, eu não posso fazer nada. Quem gostar de mim é que eu sou assim. Então, quando a gente se vê assim, a gente está impedindo, às vezes, que a entrada do novo aconteça. Eu sou assim, eu tenho sido assim até agora. Mas agora a vida está exigindo de mim que eu supere esse preconceito. Porque está acontecendo alguma coisa que ou eu supero, ou eu não vou poder vivenciar certas coisas, né? Ou que eu me comporte de uma ou outra forma. Porque dessa forma que eu me comporto, dá problema na equipe de trabalho lá que eu faço parte, o pessoal já está arriscando meu nome. Então, ou eu me behavior melhor, ou vai ficar difícil eu me relacionar, porque eu não consigo, o grupo lá não consegue viver com a minha agressividade, com a minha falta de cortesia, de acolhimento com as pessoas. Então, a vida vai nos colocando em circunstâncias que, apesar da gente ser assim, ela está sempre nos convidando a essas alterações. Então, esse convite ele vem constante para que esse novo se estabeleça em nós. Então, olha que lindo, a gente lê o Evangelho, sabe que ele é de amor, sabe que a gente tem todo esse aparato que vem do mundo espiritual nos ajudando, sabe que a gente tem toda essa experiência, e por que a gente não bota em prática? Então, a gente chegou naquele ponto que a gente chama que é difícil, né? Então, ele vai continuar dizendo, o que a gente tem no meio entre tudo que vem do mundo espiritual nos favorecendo a melhorar, o convite ao novo, e aquilo que a gente traz do nosso arcabouço, da nossa experiência de diversas encarnações, neste momento. Ele diz a consciência. A consciência é o laboratório onde eu vou poder imergir o velho, mas também acoplar, me dar a chance de trazer o novo. Então, o laboratório, por que ele vai dizer o laboratório? Porque se eu só entendesse didaticamente isso, eu não precisaria do laboratório. Aqui, por exemplo, a gente tem um laboratório mediúnico. Sim, mas por que não vai direto para a mediúnica? É, porque se a gente não aprender a educar a mediunidade, a gente vai ter dificuldade de trabalhar adequadamente numa mediúnica. Então, tem o laboratório para nós experimentarmos e aprendermos. Então, a consciência, a reencarnação, ela é um processo de nos dar a oportunidade que, através da consciência que a gente tem hoje nessa fase nominal, a gente experimente trocar esse... refazer esse shift de entrar o novo e deixar que o velho vá embora. Então, a consciência ela é sempre o resultante do material que vem de cima e que vem de baixo, de acordo com o quê? Com os valores que cada um de nós tem. Então, é como se fosse a gente estivesse travando algo entre deixar entrar o novo e a resistência do velho não ir embora. Então, a gente fica ali fazendo isso. Fazendo onde? No laboratório da vida, experimentando. Então, ele vai dizer, na hora que inserimos um novo valor, ele entra como um esboço. Por que ele vai chamar de esboço? É bem interessante, ele faz até um desenhinho. Porque ele diz, o convite ao novo não é algo que está estabelecido, ele não tem ressonância dentro da gente, o convite. Por quê? Porque a gente não experimentou. Então, é algo assim, quando o outro te dá uma receita de bolo, você fala, legal, vou para casa, vou tentar fazer. Mas isso não é algo estabelecido dentro de você. Você só vai estabelecer o novo quando você praticá-lo.
quando você experimentar o novo. Aí, quando você experimenta, aí você pode incorporar ou não, falar, não, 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 desse jeito eu não vou fazer, eu vou fazer do jeito que eu sempre fiz, porque está mais confortável, porque eu me sinto melhor, porque não mexe com as meus pontos de segurança, com a minha zona de conforto. São decisões que eu vou tomar, né? Então, ele entra, esse valor novo que a gente vai assimilar, como esboço, porque a luz que vem para nós, ela ainda não encontra ressonância, porque ainda não está no campo aplicativo. Então, o que, que ele vai elucidar para a gente? Que se a gente não colocar, tirar do papel, como diz a canção, né, tirar da letra e colocarmos no campo aplicativo, a gente não assimila a mudança, a transformação. Né? A palavra transformação vem do latim. Ele quer dizer através de uma nova ação. Então, a gente, para se transformar, a gente tem que deixar que uma nova ação comece a praticar na nossa realidade atual, que não pode ser na letra, não pode ser só no livro. Opa, o homem está em estágio, ele saiu um pouquinho dentro do box, tá vendo? Então, esse momento que a gente tem, esse convite a atuarmos de uma forma melhor, ele é o quê? Ele é um novo em elaboração. Esse homem ainda é um esboço, a gente está, é uma gestação. A gente vê isso quando? Com a criança. Coisa mais simples a gente vê, a criança. A gente vai tendo a percepção que a criança está naquela fase, mas a gente sabe que a hora que ela segurar a colher 1.000 vezes, ela vai saber comer. Então, ela está na fase da experiência. Mas nós sabemos que a experiência, em uma hora, vai virar uma prática, isso como qualquer ofício. Quando a gente sai da faculdade, a gente não está preparado para exercer aquele ofício com um conhecimento total. Quando a gente vai estar preparado? Quando a gente já tiver feito 200 cirurgias, e aí a gente, puxa, agora eu posso, né? Eu sei a parte didática. Agora eu tenho experiência dos ocorridos. Qualquer função que a gente exerça. Então, tudo que vai viver para o novo, vai existir para o novo, vai exigir essa experiência. E ele diz, na hora que eu tento aplicar esse novo valor, esse novo comportamento, né? Então, eu sou chamada a atenção lá no emprego, e o pessoal, olha, dessa forma grosseira, está difícil da gente ficar. Ou você aprende a ser mais acolhedora, ou não vai dar para a gente você fazer parte do grupo, né? Não consegue nem chegar a uma chefia. Como uma pessoa que não sabe lidar com material humano pode gerenciar pessoas? Você está estagnada aqui, né? E aí a gente fica naquela berlinda, na parede, precisando agregar novos comportamentos para a gente poder sair daquela. Mas ele diz, na hora que a gente pensa nisso, ah, então tá bom, amanhã eu vou voltar lá e vou fazer diferente, porque senão eu estou pressionado, vou perder o emprego. Né? Aí ele diz, esse agrupamento de experiência, que é a nossa forma automática de ser, né, que está no nosso subconsciente, que Jung vai chamar de inconsciente, ele invade a consciência para não permitir. Por quê? Porque a gente vai deixar emergir o quê? O que a gente vai trazer? O homem velho. Então, vamos supor, ah, não, não, eu amanhã eu vou chegar lá e vou ser diferente. Aí, quando eu chego lá, acontece alguma coisa, eu falo, ah, eu até pretendia ser diferente, mas fulano não merece. Não acho, vou praticar isso, mas não aqui, com outra pessoa. E aí a gente deixa emergir na gente aquilo que a gente sempre fez, do mesmo modo que a gente sempre fez, e não permite que esse novo aconteça. Então, esse trâmite, Honório vai trazer através do estudo de Emmanuel, é mais ou menos onde nos paralisa, porque a gente fica paralisado. Eu tenho vontade, mas quando chega na hora H, eu não consigo. Então, muitos, pensem em algum caso pessoal de vocês, em alguma coisa a gente se sente assim. Né? Eu tenho vontade, mas quando chega na hora H, eu não consigo fazer, porque a gente chama de difícil. Né? Então, o difícil, né, que ele está em vermelhinho, devia ter sido em branco, né? O difícil já é uma forma da gente se defender para a gente aceitar que a gente não está com vontade. Então, quando eu ponho assim difícil, se a gente tirar essa palavra e colocar assim preguiçoso, funciona. Né? Você acha que vai dar para se ajudar lá? Eu não sei, acho que vai ser difícil. Não sei. Então, você já sabe que você não vai contar com aquela pessoa. Porque ela está dizendo assim, eu estou fora, não estou à vontade, não. Ajudar lá, arrumar as caixas, não é dele. Mas ela não fala assim, eu não estou com vontade de arrumar as caixas. Ela fala, acho que vai ser difícil.
Porque a vontade não vai aparecer, vai ser difícil. Então, nós colocamos o difícil como um grande aliado a nos mantermos automatizados nos comportamentos que a gente sempre teve. Por quê? Porque esse aqui eu navego bem, eu conheço. Eu sendo assim, eu controlando a situação, eu me sinto bem. Então, para que eu vou botar em risco, perder o controle, se controlar é, já está tão afinado com a minha personalidade? Né? Então, às vezes, aí entra o outro. Né? Às vezes, o outro, né? A gente em casa tem alguém que nos cutuca sobre a gente perder o controle. Daí, no emprego, a gente arruma aquele chefe que nos cutuca todo dia. Aí você fala, não é possível, né? Parece um mico, uma perseguição. Isso deve ser até coisa, obsessão, né? Que a gente já bota logo o nome e arruma um desencarnado para assumir aquilo que a gente não está afim de se mexer, né? Então, a gente arruma logo um desencarnado. A gente quer, vamos no centro tomar uns passes para ver se esse desencarnado sai, que o desencarnado é a preguiça, né? Mas que, né? E a gente atribui a algo externo. E aí a vida é tão fantástica que arruma um marido que faz isso com a gente também. Aí vem no centro espírita, tem uns amigos lá que também vão fazer isso. E o tempo todo a gente vai sendo cutucado naquela área pela misericórdia de Deus. Porque a misericórdia está dizendo: move, criatura. Move, né? Move. É o convite. Esse é o algo novo. Então, quando o outro, que às vezes nos incomoda, porque fica ameaçando a gente sair da zona de conforto o tempo inteiro, né? Que às vezes a gente até fala assim, vem cá, fulano ligou para você e ligou, vocês, todo mundo está combinado, né? Eu acho que vocês combinaram. Não, vocês, não, a gente não se conhece, não, mas vocês combinaram, parece um complô contra mim. Porque às vezes o convite, ele é tão misericordioso que vem logo 10 te convidando ao mesmo tema, né? Porque isso realmente é o que às vezes nós necessitamos para mover. Então, Nório vai dizer o seguinte: a força de cima, ele atribui é a vontade. É o que a gente fala. Ai, eu assisti a palestra, agora vai ser tudo diferente. Estou com vontade, né? Com vontade. Aí, a força de baixo, ele vai chamar de automatismo. O automatismo é o costume, né? Então, o automatismo nos leva ao quê? Piloto automático. A gente está no piloto automático e a vida precisa trazer algo para a gente poder sair desse piloto. Então, ele vai dizer: não se chega à luz percorrendo caminhos que não sejam sem a aplicação da vontade. Então, ele diz: não há mudança se ficar na vontade que não seja aplicada. Então, se a gente não aplicar o desejo que a gente tem, esse desejo não vira realidade. É verdade, quer ver? Puxa, eu queria tanto ser médica. Se eu não prestar o vestibular, se eu não fizer a faculdade, se eu não falar todo dia fazer o homework, né? Se eu não passar em cada prova, se eu não fizer o estágio, nunca vai acontecer. Ah, eu sonhava com isso. Noutra vida, você noutra vida, né? Porque a gente, essa aqui eu não estou com vontade, né? Essa aqui eu tenho a vontade, mas eu não estou. Tá difícil. Eu estou na zona de conforto, dá muito trabalho. Dá para escolher uma coisa, dá para estudar menos? Esse é o ponto da gente. Nós estamos navegando nesse ponto. Nós estamos sempre buscando coisas que são mais fáceis, menos desafiadoras. E, às vezes, o universo está mandando para nós uma série de instrumentos para a gente poder realizar aquilo que a gente quis realizar. Mas a gente está preso na dificuldade. Então, ele vai dizer: não há como transformar essa verdade, essa vontade, se não for na prática. Né? É o convite? Claro. Então, nós temos que fazer o quê? Um plano aplicativo para a consciência. Então, toda vez que eu tenho uma vontade, né? Eu tenho vontade de emagrecer. É verdade, estou realmente com vontade. Bastante, mas é uma vontade tão fraquinha, vocês não têm noção. Né? Que já tem até um jantar marcado. É uma vontade fraca. Tem aquela vontade que não anda com as pernas de jeito nenhum. Né? Então, assim, está difícil. Né? Aí eu já até pensei outro dia, eu sou tão perspicaz que eu já comecei a botar na menopausa a culpa. Isso é a menopausa. A menopausa, né, que é o camarão, a menopausa que é a salada, a menopausa que é o, né, o sorvete. Essa menopausa tem nome, né? Nomes alimentares. Terrível. Aí eu pensei, Rosana, para com essa armadilha. Né? Né? Assuma que se você não aplicar, você não atravessa essa vontade. Então, a vontade fica navegando naquela coisa solta.
Não é verdade? Isso acontece quantas vezes com a gente? Então, ele vai dizer, a gente tem que criar um plano aplicativo para essa vontade, sair da vontade e virar realidade e criar essa aplicação, como o Honório está dizendo. Aí a gente vem, qual? Qual plano? Pelo amor de Deus, me manda a receita. Qual a sua dieta? Aí a gente fica se enchendo de dieta, né? Uma manda de acne, a outra manda não comer nada, a outra é só salada, a outra é só banana, a outra é só carne. Aí você não sabe nem qual tentar, você enlouquece, né? Enlouquece, não realiza nada. E o Honório vai dizer, não precisamos nem inventar roda. Jesus, né? Está lá em Mateus, capítulo 24, no item 13, ele disse exatamente como a gente faz para criar o que vem de sugestão para a gente crescer, o novo, e abandonar, desativar esse automatismo velho da gente através de uma aplicação. E do quê? Quem que é bom no Evangelho para saber o capítulo 24, item 13? Eu também não, gente. Essa cola. Eu também não sei. Cola. Ele vai dizer, a gente precisa de perseverança. Se a gente perseverar quer dizer, eu tenho que tentar tantas vezes quanto for necessário, até que um dia o novo vira o automático e eu desativo o velho. Eu desativo. E aí, aquilo que em mim não praticava de forma nenhuma, agora eu consigo. Eu faço uma pequena tentativa, né? Mas eu, para ter perseverança, porque perseverança ela inunda tanto o contexto que ela poderia agregar várias palavras nela. Porque a gente perseverar tem algo embutido dentro dessa perseverança. Nós precisamos trabalhar com o ego, porque o nosso ego vai dizer assim, ah, eu já tentei. Sim, quanto tempo? Uma semana. Você levou tanto tempo para ganhar isso aí. Agora, em uma semana, sabe que você vai perder? Você está buscando o quê? Milagre. Então, a perseverança ela implica a gente abandonar esse difícil, abandonar o imediatismo, vai ter que desativar a ansiedade para a gente poder entender que o processo de perseverar, ele está durando um monte de encarnações, gente. Mas será que até o final dessa eu vou? Não sei. Mas se persevere. Quem sabe até daqui um ano, daqui um mês, daqui... Vai depender do tanto que você colocar de energia nessa perseverança, o quanto você vai levar a sério esse convite de Jesus. Não é o convite da perseverança. Agora, nós estamos aqui para um encorajar o outro. Que legal, como você está bem, que bom, você está indo. Agora vai. Nós estamos aqui para fazer esse papel. E, às vezes, a gente não faz esse papel. A gente coloca o outro numa situação de mostrar o quanto você não está conseguindo. E o nosso papel é encorajar o outro. Você vai conseguir. Porque é verdade, todos nós estamos fadados, diz o Livro dos Espíritos, a nos purificarmos. Todos seremos angelicais. Ele não disse em quanto tempo, nem se ia ser fácil. Isso não é essa questão. Mas a questão é, essa fase que nós nos encontramos hoje, ela é tão transitória como a fase do mineral, do animal. É transitória, porque nós passaremos por ela. Mas ela vai depender da mesma coisa que a gente investiu no outro. Nós perseverarmos agora com a consciência desta busca de entrarmos no novo e deixarmos o velho homem partir, desativando. O convite não é deletar, né? E não é abominar. Vou dar um exemplo. Por exemplo, às vezes você foi fumante e depois você decidiu não fumar mais. Aí você fica, não sei se vocês conhecem alguém assim, você fica aqueles ex-fumantes insuportável. De jeito nenhum, não, esse cheiro, não chega perto de mim. Não pode. Não, tudo bem, eu acho que as pessoas não têm que fumar em certos recintos, em função do ar-condicionado. Mas a gente se coloca num posicionamento, às vezes, como ex-fumante, se achando, esquecendo que um dia a gente fumou e também teve dificuldade de poder parar, como qualquer um que hoje está fumando e possa até estar fumando porque gosta e nem quer parar. Então, esse crescimento, a gente tem que estar sempre lembrando que essa elaboração de sair do velho e entrar o novo precisa ser estimulado em nós mesmos e no outro. Então, o nosso papel para com o outro é o estímulo e não mostrar o quanto ele não consegue. De novo, tá vendo? Já te falei 10 vezes, você não faz. Poxa, a pessoa não faz porque ela ainda está no processo
de perseverar naquilo e ainda não deu. Que bom que já deu para você. Nós até falamos isso hoje, não foi, Mercedes? Assim, que bom que você já chegou naquele período que para você já é facinho, mas eu ainda não cheguei lá. Né? Então, se você tiver tempo, me ajuda. Né? Vai andar comigo. Né? Me ajuda lá. Alguma coisa do gênero. Né? Então, ele vai dizer, a repetição da perseverança significa ativar o homem velho, desativar o homem velho e dar lugar para esse homem novo. Então, eu acho que essa é a renovação. A renovação é todo dia a gente desejar que o novo nos invada. Né? Que o novo venha para nós, que a gente possa ter uma nova ideia, que a gente possa implementá-la, que a gente possa implementá-la junto com outras pessoas, porque vai ser mais fácil. Somos o grupo que vamos sair de bicicleta na A1A. Não vai ser mais fã do que ir sozinho? Né? Somos o grupo. Isso é legal, de repente, para quem gosta de andar de bicicleta. Né? Então, esse é o ponto. Nós estamos juntos nessa trilha, né? nesse caminho, nessa jornada. Então, que a gente faça um autoestimulando o outro. Mesmo que você aprenda mais rápido ou mais devagar, não faz diferença. Cada um vai, o processo é individual, cada um vai dar aquilo que é possível. Nós não somos os cobradores alheios, nós somos os estimuladores. Né? Nós temos que colocar fé na capacidade do outro, como a gente tem que colocar fé na nossa capacidade de superação de um vício, superação de um comportamento inadequado, né? Que nos traz prejuízo, né? Que faz o outro sofrer. Né? Numa outra oportunidade, eu estava dizendo isso. Como a gente sabe que a gente está fazendo a escolha certa? Quando a escolha nos faz bem, quando a escolha faz bem para o próximo e quando a escolha faz bem para todo mundo. Porque eu posso roubar a empresa aqui com o meu irmão e é bom só para mim e para ele. O resto não é. Então, não pode ser só para o próximo, bem próximo que está comigo. Tem que ser bom para todo mundo. Então, quando a gente está fazendo uma escolha que é saudável, que ela vai ser boa para nós e para todos, a gente sabe que está fazendo a escolha certa. Né? E o inverso é verdadeiro. Quando a gente está fazendo uma escolha que nos traz sofrimento e fatalmente pode trazer sofrimento para o outro, a gente está escolhendo um caminho que não é novo. Esse é o caminho velho. Porque a gente ainda não aprendeu, né, como nos relacionar de uma forma mais amena. Então, para a gente poder pensar nisso, a gente teria que pensar em trabalhar as nossas emoções. Então, quando a gente fala em trabalhar emoções, né, eu, assim, apesar de gostar de muitas pessoas, mas me vem na mente alguém extremamente especial, porque me toca profundamente quando ela fala de emoções, que é Joana. Então, Joana é a certa para dizer para a gente como a gente trabalhar com as nossas emoções. E ela traz... É um texto longo, mas eu separei essa parte. A criatura humana deve preocupar-se, no bom sentido, com as emoções e acontecimentos positivos, de forma a guardar memórias que contribuam por estímulos para o próprio engrandecimento, para a harmonia pessoal. Então, nós devemos buscar exatamente isso, saber se estamos prontos para captar essa vontade, mas colocar ela em prática, para deixar que esse velho, que é incomodativo, às vezes para mim e para o outro, renasça o novo. Mas, para isso, eu preciso fazer uma troca de shift. Eu preciso ir acoplando algo novo devagar para que, em algum momento, eu tenha memórias já de novos estímulos de fazer. Aí é quando eu vou perceber que aquilo já é natural em mim. Esse velho já é um velho renovado, porque já é um velho dentro de uma nova conduta que eu estou escolhendo promover. Então, o que eu espero é que todos nós, através desse convite do Evangelho, de aprendermos o amor e dessa explicação de Honório do porquê, às vezes, temos dificuldade em transformar essas mudanças em realidade, possamos perseverar. Pegarmos essa palavra de perseverança e agregarmos a gratidão de termos a oportunidade de estarmos reencarnados, vivendo essa alegria que é estarmos juntos. Então, espero que vocês tenham assim uma super semana, né? Colocando o quê? A consciência a trabalho da nossa luz. Então, obrigada, gente. Espero que vocês tenham um domingo maravilhoso.